Segundo a polícia, Eleni Carvalho do Vale é a mandante do crime. Ela teria planejado a morte do marido por causa de dinheiro. O crime aconteceu no povoado Morro do Chapéu, no município de Esperantina, norte do Piauí, e chocou a população da cidade. A vítima era um agente de saúde identificado como Lino Honorato. Ele foi morto a facadas, tiros e queimado dentro da própria residência. 30 mil reais. Essa foi a quantia que custou a vida da vítima. Segundo as investigações, Eleni chamou o irmão dela, João Paulo Carvalho do Vale, para cometer o crime, junto com Beneval Souza Silva e Rogério Carvalho do Vale. Rogério é filho de Eleni e Beneval foi quem teria atirado, esfaqueado e incendiado o agente de saúde. Eleni, você sabia desse tiro na casa? Não sabia, não. Eu não sabia. De jeito nenhum. Não sabia. E por que foi que aconteceu essa morte? Por qual motivo? Eu acho que eles iam assaltar a moto. Eles iam roubar a moto dele, que ele tinha a moto. Eu imagino que era. Mas dinheiro, eu não sabia. De dinheiro, e talvez ele nem sabia também. Você que chamou os outros para cometer o crime? Não chamei. Como foi que aconteceu lá o crime? Como foi vocês fazendo? Não estava, não. Você não estava lá? Não. Não foi chamado por outro? Não. Eu fui buscar ele, só isso, Buscar quem? João Paulo. Foi você que atirou no rapaz? Não. Não. Tocou fogo, né? Não. Sabia do dinheiro na casa? Não. E esse tiro, João? E o tiro aí no braço? Aconteceu. A moto usada no crime pertence a Francisco das Chagas Pereira Feitosa. Ele teria alugado o veículo para João Paulo, Rogério e Beneval cometerem o crime. Não aluguei a moto, não. Eu mesmo chego lá em casa 5 horas, 5 e meia da tarde, pedindo a moto emprestada. Eu ia saindo para ir pescar, eu disse que ia falar com um rapaz chamado Leó, que trabalha na balsa, que era para atravessar ele para o Maranhão. Aí também isso, eu emprestei a moto, eu vim saber desse acostumamento no outro dia. A mulher de João Paulo quebrou o silêncio e disse que Eleni foi quem mandou matar o companheiro. E para isso, pediu ajuda ao irmão e o filho. A história real é que praticamente o crime foi mandado pela ex... mulher dele, né? Ex-mulher não, ex-caso, que tiveram um caso e não deu certo, não sei o motivo, mas tiveram um filho. A Eleni. A Eleni. Aí o que é que acontece? A semana agora que passou, no sábado, ela falou que é pra... chamou meu marido para ir até Esperantina, levar o rapaz até lá para pegar esse dinheiro. O motivo foi esse, foi 30 mil, né? E esse 30 mil nunca apareceu, não tá lá em casa, e aí ela tá culpando meu marido. Porque ele foi errado porque ele levou. Javi, ele levou, ele foi muito errado, mas ele não matou. Não foi ele que matou. A polícia encontrou ainda na casa de Beneval maconha e crack. As prisões aconteceram no povoado Boa Hora, em Teresina. Participaram da operação policiais do 22º Distrito, do bairro Santa Maria da Codipe. Nós nos juntamos aqui do 22 DP, eu, o Morcego, o Cobra, o pessoal do reservado, e efetuamos a prisão deles, agora vamos levá-los para o GPI, para o delegado lá de Esperantina tomar ciência do caso. Resistiram à prisão? Não, não. Logo, porque não deu tempo, a gente foi muito rápido, conseguimos pegá-los e eles não ofereceram resistência.